Olá, clientes e amigos do Guarani Autopeça, mais uma vez trazendo novidades pelos melhores preços. Quem procurava aí, ó, carenagem, aba do tanque, lado esquerdo, Traxfly 125, cor preta com adesivos e detalhes branco e amarelo. Produto novo, original, sendo ofertado por R$ 159. Interessados devem contactar via WhatsApp e link de vendas abaixo na descrição do vídeo.